Salve, rapaziada, estamos aqui na cidade RP do Paulinho Louco, rapaziada. Já pra fazer aquela bagunça, você está ligado que a gente só serve pra fazer bagunça nessa cidade aqui, né? Nada sério, só azaralhando. Começando aquele videozinho bolado. Tá golfão sem porta-mala, helicóptero no meio da rua, normal, né? O helicóptero todo tombado aqui. Boa tarde. Peraí, fala aí, parceiro. Beleza, tudo bom? Bom. O que você precisa? Eu preciso cair na mão com alguém, cara, porque eu sou lutador de boxe profissional, pegou a visão? Opa, aí sim. Então você veio se inscrever pro Galaxy Não, Combat? Que Galaxy Combat é esse aí? Pô, valeu, bro. Galaxy Combat é um torneio que a gente vai tá realizando aí sábado que vem, de trocação de soco, pô. Cara, é o seguinte, não tem ninguém que consegue trocar mais soco que eu, porque eu sou lutador profissional, você entendeu? Entendi. E aí, como é que vai fazer? Você fala que... Ah, eu tô procurando alguém pra cair na mão comigo. Você quer cair na mão comigo? Cara, assim, de bate pronto, cara? É, cara, eu sou lutador profissional, entendeu? Eu não sou muito bom de trocação, não, cara. Eu geralmente costumo organizar não, cara, as trocações. Aqui é tudo sob controle, Eita. Fica tranquilo. Tudo tranquilo. Só de vez em quando, só uma mãozinha na cara, tudo normal. Tudo normal, tudo beleza. Então, cara, poxa, você podia participar do Galaxy Combat, pô. Poxa, nome... participa, ainda pode fazer uma ao vivo aqui agora, quer ver? Vou te dar uma demonstração. Quero ver. Não, mas não de mim. Não de mim. Ah, você perdeu a demonstração, cara. Que isso, cara? Mãe. Eu sou muito forte, cara, eu sou é forte demais, tá? Tem ninguém mais forte que eu aqui, não. Eu já lutei muitas lutas clandestinas. Ai, meu Deus do céu. Vai atropelar. Aí, apareceu quem vai cair na porrada comigo. Quem vai ser o brabo aí de cair na porrada? Tem dinheiro não, irmão. Faz coisa aí. O que vocês precisam, meus amigos? Brinquezinho, mano. Brinquezinho? Aguenta aí, lutador. Já eu volto. Fechou. Eu vou ali procurar alguém pra cair na mão comigo. Já volto. Que isso, cara. Pode ir lá, cheguei, sim. Cheguei. Malucão. Deixa eu pegar minha motinha e vazar fora, vai. Salve, meu parceiro, beleza? Fala mesmo. E aí, tá querendo cair na mão comigo, na porrada? Eu não. Soco? Tá muito grande. Sou magrelinho. Ah, cara. Tô procurando alguém pra cair na porrada. Ninguém quer cair na porrada. Falou. Pai, se não achar ninguém, vou descer a mão de todo mundo. Opa, segura. Acho que tá mais pro lado lá, irmão. Ficou na minha frente. Beleza. Fechou. Doidinho tá trocando de roupa ali. Eu vou furtar o carro dele. Peguei o carro do maluco, rapaz. Roubei o carro do maluco, rapaz. Comigo é assim. Eu sou lutador. Mas nas horas vagas eu sou ladrão, sabe? Tá, então vem aqui do meu lado e transfere aqui. Eita, demora. Deixa eu vazar com esse carro daqui. Vou ir lá no outro desmanche. Ó, rapaziada. Eu não queria furtar não, mas tava moscando. Fazer dinheiro, né? Fazer um cash extra. Levar no desmanche ali. Passar tesera. Porque é tão rápido que até voa. Nossa, quase que eu levo embora geral ali. Aê. Mal esse. Vai tomar tiro. E aí, rapaziada? Opa. Ô, Zé! Tá pinta sumido? Pinta essa nave. Tô nada, cara. Toma aí. Pinta essa nave pra nós aí. Pinta lá, mãe. Quem que é esse doido que entrou ali? Oi? Quem que é aquele doido que entrou ali? Ah, o Randolinha, novato aí. Cara, se você me permite, eu quero meter a mão na cara dele, porque eu sou lutador de boxe profissional, tá? O Randolinha que entrou de moto. O Randolinha que entrou de moto aí, o novato. Fica aqui na porta aqui. Ele tá com a arma, eu acho. Aqui.
Ele não tá com arma não? Acho que ele tá com arma. Tá com arma? Se... Ah, se for o de branco lá da ponta, eu acho que ele tá com arma. Ah não, falou na rádio agora, né não. E na hora que ele vir aqui na porta, eu vou descer a mão dele, tá? Beleza. Opa. Tá pra nós, esse aí já tá esse fumando, já. Cuidado, tá, vai tá estragado, vai estragar isso, pintura. Cuidado pra não parar em meio do caminho. Então você é ladrão, né, meu parceiro? Igual você. O que você acha da gente ser os maiores ladrão da cidade aí? Eu sou um lutador de boxe profissional, mas nas horas vagas eu sou ladrão. Aí sim. Não tem nenhuma ladrão mais ladrão que eu. É? Olha o tamanho pra você ver se já não roubei, tá? Rapaz, aqui é mito, tá? Tem nenhum ladrão mais ladrão que eu aqui não. Aqui não. Aqui não. Cuidado, eu aqui olhei é uma porradaria. Eu dei uma olhada no tua mochila e já catei tua celular dele. Ô, oh, demora pra trazer minha grana, hein, mano? Que isso? Bora roubar junto, roubar, cara. Você tá roubando aonde? Na rua, andando e roubando. Que deu. Vamos lá. Cadê minha grana, cara? Esse fica pintando eles. Lança minha grana, lança minha grana. Mas tem uma garagem aqui do lado, aqui, ó. Eu vou lá pegar o carro. É, valeu. Bora, doido. Você tá com chavinha, parça? Valeu. Você tá com chavinha? Tô com uma aqui. Tinha que pegar pelo menos mais uma lá, então. É, vamos lá. Eu vou voltar. É, achei um parceiro agora pra furtar. Vou pegar um carro aqui pra nós ir na busca. Que carro eu pego? Nissanzinho, a gente vai andar de Nissan GTR. Opa! Nossa, tá indo bem agora, mano. Pediu a chave? Pedi, aham. Vou trazer. Ixi, matou quem? Ué, foi você? A subir pra mim. Já pediu já? Uhum. Eu pedi, mas o... Aí tá pra mim, não vem? Subi, subi. Subi. Arruma mais duas daquela boa pra nós. Mais duas, vai dar trentinha aí no 18361. Ei, vocês têm pé de cabra, né? Que não, tá na mão. Cara, nós não trabalha com isso, cara. Quanto que é? Pra que serve pé de cabra? Pé de cabra, nós não trabalha com isso não, cara. Que você tem? Tem? Pé de coelho? Pezinho de coelho, a gente tem uns pezinhos. Dá um pezinho de coelho, quanto que é? Peraí, deixa eu ver se eu tenho aqui. Irmão, pra que serve aquele coelho? Dá 20 mil. 20 mil? 20 mil. Qual a transferência? Eu vou lá buscar lá pro celular. Pra que serve? 18,321. Dá pra usar na mão, dá pra fazer... É pra descer da cabeça de ser vergonha. Vai lá, pega pra nós. Vamos lá, peraí. Olha um carro ali, pega aquele carro ali, pô. Olha o carro do todo, viado. Carro de maluco. Quer mudar esse carro não? Carro de doido, rapaz. Que carro é meu, pô. Ô, caralho. Opa. Carro meu, opa, doutor. Pinturinha aí, doutor. Por que você quer que faz? Ah, essa aqui você pinta de verde fosco. Azul sumiço. Aí. Carro todo periquetado. Deu boa? Que? Deu boa, ele pegava o pé. Ó, oh, teu, teu, né? Teu carro subiu lá pra cima. Não, não, fazer, já pegou fazer, a chave, já? Já é. Eu tenho que descer fazer um brinco ali. Nós vamos lá. Vamos lá. Daí. É de coisa mais. Uma arma branca aqui, rapaziada. Tudo de bom pra vocês aí. Valeu. Vai ali fazer um drink ali primeiro ali. Bora fazer ali, Bahamas. Tem sim. É, toma. É, bota o cinto aí, doido. Eu ponho, pô. Caralho, esse carro corre pra caralho, velho. Ah, poderia ser melhor. Caramba, mas aqui eu nunca fiz drink aí. Faz drink? Faz. Na esquerda aí. Ah, não, que você vai agora. Deixa eu pegar o carro aí. Aqui, faz drink? Vou pegar o carro. É aqui, é cara. Aqui. Bora ver se tem alguém. Ninguém? Ninguém, né? Esse carro aqui é VIP? É, esse carro Martin, é o Tesla, não é? É Aston Martin. Pra levar ele, né? Leva. Calma aí, tem moto vindo. Passou. Vai, pega aí. Ó, gente, estamos trabalhando, né, gente? Pelo amor de Deus, né?
Pegou, vambora, trota. Moscou com o automóvel ali e já era. Já era, pai. Mais um. Eita, nós. Ai, meu Deus. Perdi um pneu, mas tudo sob controle. O outro bateu também. Vou trocar de carro lá, que esse aqui já... Já foi pro saco, né? Já acabei com esse aqui. Bora de curuma mesmo. Ué, que foi com esse aí? Eu sei, bomba. Não, eu não tenho ninguém ali, mano. Eu tenho que subir lá no motoclube, eu acho. Vamos lá. Vamos lá. Nossa, bateu. Ih, alguém caiu do carro ali, hein? Alguém morreu. Tá doido. Você tá muito doido, filho. Chegando. Lá vai essa grana agora ali. Grande. Vou acelerar e sair, vai ser pouca. Vou descer, tranquilo, cara. Tudo sob controle, calma. Então não corre, filho. Aqui é lutador de boxe profissional, gente. Vai. Desculpa, cara, eu não fiz nada, não foi culpa minha. Eu só queria comprar um café, mano. Ah, mano. Ah, vai lá, vai. Vai, pode correr, vai. Vai, Rafa, vamos embora. Pode ir. Vai embora, vambora. É nóis, valeu, tamo junto. É nóis. Cara, levaram minha lockpick, mano. E meus energéticos. A minha não. Ué, eles podem roubar agora, é? Agora, palhaçada. Não. Cara, que hora que é agora? 2 horas da manhã, eu acho que pode, cara. Não, mas não, pra cá, pode? Não sei, viado. Fazer... Vamos pegar uma arma ali, mano, no carro e vamos atrás deles pra meter bala nesses malucos. Mas o problema é que não dá pra nós roubar, porque daí nós não somos de faca. Não, nós pode ter meter bala nos caras, entendeu? Só que como não vai conseguir saquear, só mata. Eu bebi um susto com esse bicho. Peraí. Vou fazer um brinquedo. Eu tenho munição, eu só não tenho a PT. Bora limpar a grana aqui, rapaz. Salve, faz um drink pra nós ir. Quero um drink também, meu parceiro. Pra direita aqui. Minha? 21, 32, cretino. 211. Aqui na mão. Qual o passaporte? 211. Tá? Isso. É nóis, meu parceiro, tamo junto. Ó, na maior calma do mundo. Bom, tem que chegar no hospital ali. Quer ir no hospital, cara? Verdade, quase batendo as botas já. Então vai. Tem PT pra me vender, né? Mata o que esse cara. Vai lá no hospital que eu vou... Ah, você tá sem camisa. Tem que botar camisa pra ir no hospital. Senão não vai. Ah, não. Eu consigo. Tá, eu vou botar o carro no estacionamento ali embaixo. Pode pá. Aí eu subo lá. Rapaziada, vamos fazer o seguinte. Pra esse vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, fechou? Peço para vocês deixarem seu like, se inscrever no canal e compartilhar para aquele amigo que curte assistir um videozinho do GTA RP, rapaziada, beleza? Valeu, é nóis!